Mas semana que vem vai ser o puro creme do milho verde. Maluco! Double amarelinha. Salve sete telas, beleza? Você conhece o China que roubou o Vaninho? Não faço ideia quem que é. É o brasileiro lá? Mano, da hora. Double S. Skill no 10! Mano, skill no 10! Skill no 10! Petiane amarelo! Caraca, velho! Mano, essa conta é pro Gami, cara. Vamos ver os status também, né? Construção no 12, sapo no 1, nananã. Tanana. Codex, aqui que pega. 450, 550, 650, 670, 700 codex, cara. Mano. Barato, velho. Tipo assim. Mano. Que continha aí, velho. Muito cara? Você tá maluco? Muito boa, velho. Quanto tá valendo a conta pra você de poder? Ô, Lins, depende como que tá a conta. Só pelo poder não dá pra saber, mano. Sendo sincero. Falou que era conta 220k a mais? Entendi. Entendi. Deixa eu ver só o que tem aqui. Speed Pet e tal. Não sei o quê. Nananã. Pedrinha. Sundry. Tá valendo quanto o arqueiro 110? Cara, tem arqueiro 110 de. Sem brincadeira. 20k DOL e de 3k DOL, 110. Depende do que tem nela. O level não manda muita coisa, não. É muito bom, mas tem tudo que tá em dentro de recheio, né? É tipo assim, você quer pão de 3 queijos, pão agridoce, pão sem fermento. Como é que chama as opções do Subway mesmo, mano? Pão integral, aveia e mel, não sei o que o senhor quer. O que importa é o recheio, na minha opinião. O resto é pão. Ah, level 110. 110 é pão. Qual que é o recheio? Tá entendendo? É tipo isso. お前はどこまで見えている?